Oi pessoal, meu nome é Fábio e hoje eu vou falar o que fazer quando bate o cansaço. Eu esqueci de comentar no começo da gravação, mas eu encaixo aí no comecinho do vídeo. Esse vídeo é de corrida, mas tem alguns conceitos que você pode aplicar em várias outras situações, como no trabalho, em casa ou qualquer outra situação cansativa. Então dá uma olhada se esses conceitos para corrida também servem para outras situações. Antes de começar, queria avisar que no final do vídeo tem um bônus. Então não perca, que é bem importante. Então, o cansaço, né? É impossível fazer qualquer tipo de exercício sem sentir cansaço. Pode ser um cansaço pequeno, médio, moderado ou intenso. O extremo do cansaço se chama esgotamento. Então, a questão não é o que fazer quando bate o cansaço. O importante é avaliar a intensidade do seu cansaço. Você precisa ver se o cansaço é suportável ou não. O cansaço tem duas áreas bem distintas, bem importantes, que são a parte física e a parte emocional, mental, motivacional, o nome que você quiser. Essas duas áreas você pode treinar, pode desenvolver, pode aprimorar. Para isso que servem os treinos. Você vai desenvolver essas duas áreas. Por exemplo, não adianta você estar super motivado, querer correr 1 milhão de quilômetros, mas não treinar para isso, você não se preparou fisicamente, você não está fisicamente capaz para isso. Também não adianta se preparar para caramba, treinar 1 milhão de quilômetros, chegar na hora da prova, na hora que se precisa, e você está desmotivado, está desanimado, aí dançou, não vai conseguir. Precisa das duas áreas bem desenvolvidas. Segundo o Dr. Drauzio Varella, que é médico e maratonista dos bons, ninguém fica com vontade de fazer exercício naturalmente. O normal é ter preguiça. Então você precisa fazer um esforço motivacional para ir começar a fazer esse exercício. Depois, com a endorfina, dopamina, etc., você vai se sentindo mais motivado. O que te motiva? Pode ser várias ideias. Pode ser perder peso, pode ser ter uma vida mais saudável, pode ser você estar num grupo de amigos, pode ser a superação de metas, pode ser a superação de algum desafio. Qualquer dia eu pretendo fazer um vídeo motivacional abordando esse tema. Mas voltando ao assunto, cansaço, você pode sentir cansaço em vários momentos. Então, se for um cansaço leve, é fácil superar. A sua motivação vai ser mais forte que a fadiga. Agora, se for um cansaço que vai ficando mais intenso, vai chegar algum momento que você precisa avaliar se o cansaço é suportável ou não. Se você está realmente com alguma deficiência de preparação ou se é só sua cabeça querendo voltar para a zona de conforto. Em algum momento você vai ter que passar essa barreira. Você vai ter que superar esse cansaço e tomar cuidado para não fazer nada que prejudique a sua saúde. Mas para evoluir, você tem que superar. Você tem que ir além. Ou seja, não tem uma receita de bolo para dizer quando que tá na hora de parar e quando que tá na hora de continuar, de ultrapassar o limite. Por isso que é importante treinar bastante, para ir aprendendo, se conhecendo. Uma dica para isso é manter registro dos seus treinos, das suas provas. Anota tudo que você puder. Distância, tempo, como que tava o clima, qual foi sua sensação, quais foram os seus sentimentos, como que tava a sua motivação. Tudo que você puder anotar é melhor, porque daí você monta uma base de conhecimento. Você pode comparar resultados parecidos, resultados muito discrepantes. Aí você tenta avaliar o que aconteceu, o que é melhor, o que é pior. E é claro, né? Um profissional capacitado, habilitado, vai te dar uma avaliação bem melhor, bem mais completa. Então vamos lá, por exemplo, suponha que você já fez vários treinos de 10 km, algumas provas. E aí, na média, assim, tá perto de 1 hora. Só um exemplo, tá? Tem alguns tempos melhores, outros piores, um pouco mais lento, um pouco mais rápido. Então, em algum momento, você resolve fazer 10 km em 57 minutos, por exemplo. Em algum momento dessa sua tentativa, você vai sentir cansaço. E você vai ter que ver se você consegue suportar e durante quanto tempo você consegue suportar isso. Quando você conseguir suportar isso durante um tempo, você vai conseguir evoluir. Sempre tomando cuidado, claro, para não fazer nenhuma loucura
não fazer nada que vai te prejudicar. A evolução tem que ser gradual, de pouquinho em pouquinho. Agora, por outro lado, pode acontecer algum dia de uma situação que você já está dominando e você começa a sentir um cansaço anormal. Então você precisa ver o que está acontecendo. Você pode estar gripado, pode estar com algum problema que você ainda não identificou. Vai acontecer de treininho simples você ter que abortar. Não é legal, ninguém quer isso. Mas você precisa conhecer para saber que vai ter muitas outras chances de você fazer esse treino. Às vezes um treino perdido é um treino ganho, para depois não ficar várias semanas se lamentando aí. Conclusão: a experiência é o melhor termômetro e ajuda muito se você tiver uma boa orientação. Para quem está começando, procure evoluir gradualmente, de forma saudável. Fique firme, persista, não desista. Para quem já é mais experiente, você pode buscar um desafio, um alvo, alguma coisa além do que você já conquistou, já conseguiu, mas sem correr risco desnecessário, certo? E agora o bônus. O que fazer quando bate o cansaço? A tendência normal, natural, é você querer aliviar o ritmo ou mesmo interromper. Mas segue uma dica que um amigo meu, corredor muito bom, passou uma vez pra mim, pra um grupo de amigos. A hora que bater aquele cansaço, tenta aumentar o ritmo um pouco. Tenta fazer uma coisa mais intensa. Talvez você se surpreenda com a sua capacidade. Talvez você perceba que realmente ainda dá para ir melhor. Ou claro, talvez você perceba que já estava no limite mesmo. E aí tem que aliviar. Mas vale a pena fazer essa experiência. Então é isso aí. Agora eu vou deixar o resumo do meu treino de hoje. Esse lugar que eu estou treinando é a Via Parque, do lado do Rio Tietê. Não dá para ver porque tem bastante vegetação. Essa parte aqui é em Barueri. Ela cruza o limite com Santana de Parnaíba, passa pelo Parque Ecológico. É bem legal. Hoje é domingo, esse lado aqui está interditado. É para circulação dos corredores, ciclistas. Do outro lado do rio tem outra pista ali, Roda Prata, se não me engano. Qualquer dia eu mostro lá para vocês. Hoje é meu último longão para a Maratona de São Paulo. Faltam 3 semanas. Semana que vem tem meia maratona da Corpore. Pretendo mostrar para vocês também. Isso aí. Vamos que vamos. Olha só quem tá passando ali, ó. Fala, Andréa. Bom dia, bom treino. Bom dia. Vai lá, garoto. Vamos lá, Ivan. Boa. Grande, Ivan. Bom dia. Eu sei que é ostentação, que não é todo mundo que pode isso, mas essa é a melhor parte do treino longo, hein? Falou!